Hold up. Ayak ke dia dah. Sorry.
lançava, centrou. Olha lá, o barba é bom. Olha lá, olha lá, olha lá. Chega a peça na mão, luta no baita aí, e o Norman? Vai, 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 sleeping guy. So? Sleeping guy. Mas
Aaron, oh my
هلا
38 seconds left. 38 seconds.
65-50 65-50